cheia de paciente hoje, Vicente. Não fui eu que convidei a Raquel. Acredito. É que você mal falou comigo na festa ontem, né? Eu tô cansada. A Malu gosta de você, Patrícia. Ela gosta de mim, mas não consegue tirar a Raquel do meio da gente. Nunca conseguiu. Não, eu acho que ela tá confusa, só isso. Patrícia, ninguém sabia que a Raquel apareceu naquela festa. Vicente, o problema não é só a festa. A Raquel tava em Paquetá. E tudo bem. Você não precisa me dizer nada. Quem tem que dizer é ela. Então vai atrás dela. Deixa ela ir atrás do que ela quer. Eu tenho um paciente agora. Você não está trabalhando demais, não? Pede pra Cel trazer um café pra mim. Patrícia. Por favor, Vicente. Meu dia tá cheio hoje. Quê? Não. Ensaio sobre a cegueira é um dos livros da minha vida. Você já leu As Intermitências da Morte? Cada um de nós tem a sua própria morte. Não é forte. Dramático. Mais alguma recomendação? Primeira, fugir de festa surpresa. E segunda, usar filtro solar. Ah, é muito importante isso. Terceira, assistir todos os filmes da Pixar. Não, a terceira é bem mais fácil. Eu duvido. Você tem cara de quem ama filme conceito? Daqueles que ninguém entende. Eu? Não, você não sabe. Eu troco qualquer filme cult iraniano pra assistir pela milésima vez Moulin Rouge. Juro, eu sou uma farsa. E o que mais? O que mais? Eu choro com Imagine Eu e Você. Tá piorando. E eu passei anos da minha vida tentando decorar o poema de 10 coisas que eu odeio em você. Nossa. É grave. Muito. Eu ainda não te agradeci por ontem. Não precisa. Olha, eu ficaria aqui o dia inteiro falando sobre Sessão da Tarde, Saramago pra você, mas eu preciso ir pra agência. Tentar dominar o mundo. Mais ou menos. Criar boas campanhas e bons motivos pra que você queira muito alguma coisa sem perceber que, na verdade, você não precisa dessa coisa pra absolutamente nada. E mesmo assim, como? Perigo, hein? Te ligo mais tarde. Lá vai a bichinha. Demorou, hein? Você sabe com quem que a Malu tava hoje? Não faço ideia. Com a garota da festa. Quem? Garota da festa, Silvia. Amiga da Ju, que ninguém sabe quem é. Ah, tá. E daí? Como e daí? Não quero beber. Ô, Raquel, você precisa se preocupar com a Patrícia, entendeu? Não é com amiguinha de Ju. Toma, bebe.
Você acha que tem chance delas voltarem? Sempre tem. Vicente! Vicente! O que foi? Tá tocando. O quê? Aí, ó. Tocando, maluco. WhatsApp, cara. Olha, você, em que momento que eu achei que ia ser uma brilhante ideia me apaixonar pela primeira vez aos 32 anos de idade? Por um homem! Sem crise. Aliás, eu não sei em que momento que eu achei que ia ser uma ótima ideia me apaixonar. Deixa de ser exagerado. Vocês deram certo pelo tempo que tinha que dar. Acho que eu vi ele passando. Vicente, você acha que vê o Miguel todo dia? Onde é que você foi hoje? Oi? Onde você foi hoje? É, eu vou tomar banho. Malu? Ah, não, Malu. Malu! Malu! Thank you.